Quero ver meu dashboard. Olá, deixa eu ver o som. O som está alto. Tá mais ou menos. Vambora! Ah, estou nos Valete de Pragas. Já tô perto de 5 de ouro a cada falha e 10 de ouro a cada carta de chance de falhar maior. Coisa que eu posso escolher meu equipamento. Isso aqui tá meio ruim, né? Deixa eu ver. Espada é 23, massa é 27. Machado é 25. Vamos botar massa. Aqui é a presa gélida. Ah, esquece, tava certo. Embaixo tava certo. Customização Coringa de Renovação. Essa utilização de um destino diferente que você pode selecionar para mudar a condição do... Cada destino fornece modificadores diferentes. Olá! Oi, amiga! Vamos ver. Modo padrão. Interessante. Você consegue me ouvir, amiga? Se eu falar direitinho, você consegue me ouvir?
Ah, então tá ótimo. É só pra ouvir minha voz mesmo. Que é isso aqui? Esse aqui é o baralho de encontros. Ataque dos bandidos. Emboscada já fiz. Escolha do diabo já fiz. Ravina do defunto também. Vamos fazer esses daqui. Quero coisas novas. Vamos iniciar. Ih, rapaz, eu tenho 20 de comida. Senhor Lionel, já li isso daqui. Eu vou dar um pouco de pão para ele. Vou ganhar alguma armadura. Ou não. Ele me mandou direto pra donzela. Um dia numa floresta escura você encontra uma dama élfica. Ela para e o cumprimenta. Você pensa sobre o Senhor Lionel e a necessidade de pegar uma mecha de cabelo élfico. Eu não queria mexer com a donzela. Ela tem um unicórnio tão fofinho. Eu vou pedir ou vou tirar? Vou pedir a ela um pedaço do cabelo dela. A dama considera o pedido por alguns segundos antes de cortar alguns fios de cabelo. Como quiser, mas tenha cuidado, mortal. Você está se sujando por um goblin e nunca se deve confiar neles. A ficha desta carta agora é sua. Isso aí, miga. Que de vez em quando não dá para ler essa fonte desse jogo que é difícil. E no jogo 2 dá pra você escrever qual opção você quer. Aí fica mais fácil. Mas vamos lá. Dizem que o aventureiro com o olhar afiado pode se proteger contra os revés da sorte. Adeus, mortal. Tchau, donzela. Volto pro meio. Volto pra cima. Não queria pegar uma carona agora. Queria ver outra carta. É, dá pra voltar. Clérigo! Você encontra um clérigo andarilho que o cumprimenta de maneira amigável. Por algum pouco de suas provisões, eu abençoarei nosso encontro em nome dos deuses antigos. Dê ao clérigo metade de sua comida. Ai. Qual carta, amiga? Escolhe que vai dar bom. Um, dois, três ou quatro. Quase lá. Ele sussurra algumas palavras no idioma da antiga religião e gentilmente lhe toca a testa. Pronto. Metabolismo rápido. O jogador recebe o dobro da cura ao comer. Ótimo. E agora eu já estou sem comida. Por mim, você pode escolher todas as cartas, tá, amiga?
Porque eu sempre escolho a primeira, porque para mim esse negócio de carta. É que eu escolho sempre a primeira carta porque para mim não faz diferença olhar qual vai ser a carta. Garganta sinuosa. Deixa eu ver. Você vê um desfiladeiro. Você vê uma arma brilhando ao sol caída ao lado do esqueleto no fundo do desfiladeiro. E aí? Desço ou ignoro? O que você acha, amiga? Confia no coração das cartas. Ignoro. Pronto. Essa carta já tinha no outro stream. Conselho branco 1. No crepúsculo você chega a uma aldeola conhecida como Lesser Dinsgate. Os moradores estão reunidos num velho albergue. É preciso fazer alguma coisa, grita uma voz com raiva. Tomando todo o nosso ouro e comida. Tomaram todo o nosso ouro e comida. Lamento camponês. Ninguém vai enfrentá-los? Eu vou oferecer ajuda. Não, aquela carta era. Eu ia descer no desfiladeiro, só que tinha uma chance de eu cair e me machucar. Mas aí no final do desfiladeiro eu ia pegar um equipamento. Era só isso. Eu também normalmente ignoro porque não gosto de perder vida. Eu vou perder vida agora porque eu tô sem comida. Mas vamos lá, eu vou oferecer ajuda direto aqui porque eu tenho que ganhar o token. Eles foram nessa direção não faz nem uma hora. Você facilmente alcança o bandido de bando de patifes. Eles parecem confidentes e não têm. Confidentes? E não têm pressa. Ao se aproximar, o que parece ser o líder dele percebe a sua presença. Matthew comanda ele enquanto aponta em sua direção. Ele parece ser um encrenqueiro. Cartomante, ele dá duas cartas de monstro. 2 e 3. 5 bandido. Eita, rapaz. Perdi muita vida. Se recupera os suprimentos roubados e os devolve aldeões. E diz: aqueles bandidos não devem causar mais problemas. Ah, não era bandido, explica uma criança. Eles trabalham para o Conselho Branco e era a nossa vez de pagar os impostos. A ficha desta carta agora é sua. Ficha! Próximo. Loja! Cheguei na loja. Só que eu estou sem dinheiro. Sem dinheiro não dá. Deixa eu ver se dá pra vender alguma coisa. Não. Curar ferimentos também não. Comprar comida. 10 de comida. Eu não posso. Posso comprar duas comidas. Deixa eu ver o que ele tem pra vender. Braçadeiras velozes. Sopro da fortitude.
Asas do anjo e medidas drásticas. Nadinha de bom. Próxima carta. Fuga na floresta. Seu caminho adiante o leva para dentro da floresta. Você descobriu a saída desta área. Vambora. Você dá o próximo passo da sua aventura. Eita, já não tem comida para isso tudo. Eita, ferrou demais. Não tem comida, não vai rolar. Vai ser difícil. Multidão enlouquecida. Ao chegar à cidade de Wishburn, uma multidão enlouquecida de camponeses avança e o confronta. Os homens ratos comeram toda a nossa comida. Estamos com fome, queremos comida. E aí, miga? Você tá aí ainda? Não dá para dar comida. Não dá. Agora só posso dar nada ou evitar a multidão. Agora ferrou. Agora ferrou tudo. Três. Evitar a multidão. Você se vira e se afasta da multidão. Pegue-no! Alguém grita. Vou correr. Eita, mais cartinhas. Qual as cartinhas agora? Sucesso! Eita, eu não vi o que que era a mensagem. Eu apertei A sem querer. Vamos andar. Chamar o clérigo. Numa gruta sombria, longe da trilha, você encontra um andarilho mercador querendo negociar com aventureiros. Clérigos com sabem curar ferimentos, não são formidáveis em. Mas são formidáveis em remover maldições. Pelo preço certo, é claro. Eu não vou lá porque eu não tenho dinheiro. Você continua sua jornada. E a partir de agora, tomei dano. Caça os homens rato. Você encontra um grupo de homens ratos caçadores. Prepare-se para se defender. Quatro pragas. Ai, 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 ai. Perdi muita vida. Você recupera a comida das carcaças dos ratos. O cartomante lhe dá uma carta de. Uma comida, carta de ganho. Nossa, essa tradução tá maravilhosa. 10 de comida! E agora posso viajar bastante. Caça o homem rato de novo. Outro grupo. Vamos ver. Mais quatro pragas.
Ai, caramba. Ai, caramba. Os bichos sabem atirar adaga. Não pode. Outra comida. Bastante comida. Olha só. Um caminho sinuoso. De repente, uma árvore cai em seu caminho e bloqueia a passagem. Cartomante lhe dá uma carta de monstro. Tire uma carta de monstro. Caramba! Armas se eriçam das árvores ao redor e as pessoas as empunham e estão obscurecidas pelo mato. Dê-nos todo o seu ouro, morra. Vamos atacar esse povo! Cinco pessoas. Let's go! Eita, rapaz! Yes, perfect. Você procura objetos nos copos. Cartomante lhe dá duas cartas de ganho. Um equipamento. Um escudo. Já tem um escudo. 5 pontos de vida máxima. Salão do Rei Morto. Você vê um sarcófago na câmara funeral principal. Pode conter muitas riquezas, mas com certeza estará protegido. Duas cartas de monstro. Vamos tentar surpreendê-los. Eita, dois sucessos maiores e duas falhas. Vai lá, amiga, escolhe uma carta. Investe contra os aniversários, elimina um deles antes de qualquer reação. Tanto faz, sobrou só dois. Pam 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 pam. Eita, rapaz!
Você saqueia a sala, o cartomante lhe dá três cartas de ganho. Um equipamento. Correntes da Fúria. Ataques recebidos de arcos e cajados em combate têm uma chance de restaurar os tempos de recarga. Ok. Não tenho nada então. Vamos equipar. 3 de comida. 15% de vida máxima. Mais 16. Aposta com o diabo. Um diabo aparece numa nuvem de fumaça e lança o seu olhar maléfico sobre você. Saudações, mortal. Tire uma carta de monstro. Se você derrotar meus asseclas sem sofrer nenhum arranhão, eu recompensarei com ouro e berloques mágicos. Então, miga, se a carta não tivesse aquele símbolo ali de Tolkien, eu acho que eu não aceitava, porque é difícil, mas eu preciso pegar o token para ganhar mais cartas diferentonas, para ter mais recompensas, que é assim que o jogo funciona. Então vou aceitar. Excelente, exclama o diabo em regozijo. Ele aponta seu dedo curvo para você, dizendo: vamos ver do que é capaz. Você disse que poderia vencer sem um arranhão, mas serei generoso e deixarei um pouco mais do que isso. Sem nenhum arranhão! Yes, baby! Você não está morto, isso é estranho. O diabo mexe a mão e o cura parcialmente. A ficha desta carta agora é sua, viu? Peguei a ficha. Ficha que é importante. Cartomante lhe dá três cartas de ganho. 15 de ouro, 10 de vida e uma comida. Estamos todos felizes. Próximo nível. Vamos lá. A caldeira. A cidade de Stiegel se situa na única travessia segura contra o rio Ernest. No entanto, os únicos aventureiros que podem atravessar são os que passam pela caldeira. Na caldeira você lutará contra monstros para a diversão dos habitantes de Stiegel. O que você fará? Aquele negócio, miga. Se não tivesse o token, eu deixava você escolher. Mas como tem, a gente tem que entrar no desafio. Você é levado à primeira arena. Escolha seu adversário com cuidado, grita um homem na multidão. Eu apostei em você. A gente pode escolher quatro areias. Pam, pam, pam. Olha a minha armadura nova. Eita, tá saindo espinho do chão.
Você sobreviveu a essa rodada. Agora repita. A multidão aguarda sua decisão. E valete de caveiras ou valete de areias? Acho que o valete de areias que é melhor. Porque contra caveira eu não tenho nenhuma arma sagrada. Let's go! Au, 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 au. Ai, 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 ai. Yes. Depois de sobreviver à caldeira, você é levado pela cidade e pode continuar sua aventura. Alguns aldeões jogam moedas e exclamam: "Estou rico por sua causa, guerreiro." O cartomante lhe dá 4 ouro, cartas de ganho. A ficha desta carta agora é sua. Yay, 15 de ouro. 25 de ouro. 40 de ouro. 20 de ouro. Estou rico. Agora falta a gente achar um shopping para gastar isso tudo. Falando nisso, olha esse shopping aí. Capacete do explorador, armadura de gelo. Armadura de gelo é boa, hein? Capacete do explorador também. Braçadeiras velozes e presa gélida. Vamos comprar o capacete, que dá mais dinheiro pra gente quando a gente completa o álbum. Não vou pegar a armadura porque eu já tenho. Vou pegar as luvas. Vou pegar. Pegar a presa gélida. Equipamentos com essa característica são imbuídos em poder glacial. Os homens lagartos são especialmente suscetíveis a dano de gelo. Que pena que eu estou contra os homens ratos, não os homens lagartos. E com o resto eu vou comprar comida. Posso vender meu machado e meu escudo. Não dá nada de dinheiro, mas dinheiro é dinheiro. Vamos lá. Outro viajeiro, viajante, outra loja. Deixa eu só ver o que que tem para vender, mas eu não tenho dinheiro. Vou só dar uma olhada. Igual na vida real. Ah, ele tinha anéis, anéis. O anel é baratinho. Contrato mercenário, anel do curandeiro e vergonha desgastante. Vamos
multidão enlouquecida de novo. Ao cegar a cidade de Itibana, uma multidão enlouquecida de camponês avança e o confronta. E aí, miga, o que que a gente escolhe? Um, dois ou três? Eu acho que um não, porque o um vai me prejudicar bastante. Se eu der toda a minha comida para eles, aí eu vou me ferrar muito. Eu posso evitar de novo, mas evitar eu tenho que pegar a carta. O que que você acha? Vamos evitar a multidão de novo. Eita, eu posso usar minha arma para desacelerá-los, mas não sei como isso me afeta. O que que você acha? Eu corro deles? Ou usa arma? Um ou dois? Eu acho que se eu usar a arma, vai ter mais chance de eu escapar. Isso mesmo, vamos usar a arma. Onda mágica de frio varre a multidão enquanto você emprega a sua teurgia. Atordoados e congelados, os camponeses não podem fazer nada além de assistir à sua fuga. Aí, com a arma até que foi mais fácil. Quem diria? Não, não quero ir no joalheiro. Ignorar. Quero nessa carta aqui. Caça os homens ratos. Vamos batalhar. Quatro pragas. Habilidade de arma. Ok. Eita, congelei os bichinhos. Nossa, que arma bonita! Gente! Voa gelo pra tudo que é lado. Que beleza! Cartomante lhe dá uma carta canho de comida. Três de comida, que as cartas estão acabando. Ataque dos bandidos. Um grupo de bandidos ataca de repente. O rei das areias não está feliz por você ter abatido seus capangas. O cartomante lhe dá uma carta de monstro. A dama de areias. Eita, rapaz! Ai, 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 ai! Quebra, quebra! Eita, não congelou ela. Ai, ai, tomei. Quebrou. Congelei. Matei, matei, matei.
Entre os corpos você encontra um fragmento de um pergaminho com descrição sua, além de uma oferta de recompensa do Rei das Areias. O cartomante dá uma carta de ganho. Ouro, baby! Batalha em Brooktop. Uma luz atrás de sua visão para uma colina próxima, onde um bruxo desaparece numa nuvem de enxofre e deixa no lugar alguns lacaios evocados. Tire duas cartas de monstro. Numa luz. Ah, tá, é a mesma coisa. Vamos atacar, que eu preciso do token. Let's go, people! Depois da batalha, você vasculha os corpos em duas cartas de ganho. Mais 5 de vida máxima, mais 5 de comida. Ao escalar a lateral da colina, você enxerga o que parece ser a ruína de um templo antigo em outra colina próxima. A ficha desta carta agora é sua. Alícia no submundo. Ao tentar descobrir sobre o portal bizarro que encontrou, um nome continua recorrente, uma mística chamada Alícia. Parece que o conhecimento dela sobre todos os aspectos dos planos tenebrosos, viagens interdimensionais e feras do limbo, limpo? E feras do limpo é inquestionável. Eita, tá pequeno o texto. Você chega até a caravana de Alicia, que está disfarçada de vidente. Sua aparência não corresponde ao que falaram dela. Ela é consideravelmente menor e parece ter barba. Ela limpa sua garganta antes de falar com você. Bem-vindo, forasteiro. Ela recua fingindo ter uma cegueira momentânea. As nuvens escuras do seu destino estão ao seu redor. Por um pouco de ouro, posso ajudá-lo a enxergar através da tempestade. Pagar 3 de ouro para que ela fale do seu destino? Aqui, miga. Eu acho que a gente tem que pegar o 3 para ganhar o token. Pagar 3 de ouro. Então, como eu tenho, eu vou pagar. Eita ferro! Uma carta de sucesso e três de falha. Vai lá, amiga, escolhe um. Essa foi difícil. A mística exala e abre os olhos. Você percebe a decepção em seu olhar. O trabalho duro tem recompensas futuras. A preguiça o recompensa momentaneamente. Eita, que frase! Posso pagar 3 de ouro de novo.
que você acha, amiga? 3 de ouro de novo? Por mim, tudo bem. A gente pode gastar à vontade, que eu já tenho equipamento. A gente pode conseguir alguma coisa. Talvez uma bênção. Vamos pagar. Pode escolher. Dois. A mística abre os olhos de repente. Seu destino está cercado de morte e destruição, mas ainda há esperança. Você carrega a proteção do destino com você. Como posso ajudá-la em sua luta? Ganhei. Não, perdi 3 de ouro. Para alguém com uma aura tão poderosa quanto a sua, eu poderia dizer o que sei. No entanto, o preço para tal informação será alto. Infelizmente, não vejo que você tem nada que deseja. Nenhum artefato mágico. Talvez se aparecesse aqui com um artefato, eu poderia ser mais atenciosa. Ah, eu perdi meu token. Eu quero meu token. Eu vou lá buscar um, como é que fala? Um anel. Eu quero o token vermelho. Combate ready. Eu espero que o anel sirva, né? Ou não, deixa eu ver. Não, aqui não. Anel não vai servir como artefato. Artefato é outra coisa. Deixa eu ver o que que tem aqui embaixo. Caridade. Você encontra um sacerdote que viaja pela estrada. Ele pede comida para alimentar os órfãos. Os deuses abriram. Os deuses admiram os que ajudam os menos afortunados. Dê comida ao sacerdote. Uma decisão digna, exclama ele. Quantos pequeninos presenciarão nascer do próximo verão graças à sua generosidade? 5 de comida. O sacerdote aceita suas provisões humildemente. Deixe-me ver se tenho tempo para. Tenho alguma coisa para compensar tamanha generosidade. Eita, amiga. 50-50. Vamos lá, escolhe uma carta. Encontrei infelizmente, mas tome a minha bênção. Carta de bênção. Ira dos deuses antigos. No começo de cada batalha, os deuses antigos lançam trovões contra um dos inimigos. Ótimo. Ah, mas eu não peguei o token. Que droga. Vamos lá pro final. Valete de Pragas. Vamos para a batalha final.
Olha que ratinho mais simpático. Let's go! Eita, o trovão aí! Errei, errei. Ui, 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 ui. Gelo. Au, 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 au. Gelo. Pam, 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 pam. Nova carta. Aí deixa eu te explicar, amiga. Quando a gente tem cartas novas, elas têm esse token. Se a gente resolve elas, a gente pega o token delas, que libera novas cartas com novos tokens. Aí, por exemplo, a da cartomante, a gente não conseguiu terminar a quest dela. Então eu não consegui o token. Então eu não avanço na quest dela. Eu vou colocar ela no outro baralho, no próximo baralho, pra ir tentar de novo e aí conseguir mais cartas novas. Aí agora a gente vai abrir essas cartas novas que a gente pegou. Por exemplo, peguei o cabelo da dama, que era uma outra quest que eu já tinha completado. Aí eu vou seguir agora o caminho dessa quest. Bam! Bam! Mais cartas de desafios. São os homens chatos. Próximo vai ser Rei das Areias. Quando o jogador chega ao fim do combate, perde um de ouro a cada 15 de vida. Complicado, complicado. Quero dois. Como eu tô jogando uma hora sem parar, vou rapidinho no banheiro e já volto.
Pronto! Voltar. Vamos lá, pam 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 pam. Vambora. A donzela. Vamos lá. Eu quero ouro, moça. Por favor. Três cartas de ouro. 10. 15, 40, 40, 40. 40 de ouro. Garganta sinuosa. E aí, miga, o que que a gente escolhe? Um ou dois? A gente pode descer para tentar pegar a arma que vai, porque é uma presa de gelo de novo. Eu tô precisando da arma, porque a gente só começa com a arma básica. Se for uma presa de gelo, vai ser melhor. Se for alguma coisa normal, eu posso vender. E eu tô com a vida cheia também. Aí eu posso descer. Vamos! Vamos lá, escolhe a cartinha. Só uma chance de falhar. De equipamento, zelo ardente. Olha, nunca tinha pegado esse equipamento com essa característica. Fogo ancestral, causando alimento. No entanto, golems de lava se liberam fácil de ataque de fogo. É uma arma de fogo e é uma arma sagrada. Restaurar o fogo, queimar inimigos próximos. O altar. Numa colina deserta de uma terra distante, você descobre o antigo altar. Os deuses da antiga religião são poderosos, mas imprevisíveis nos favores que oferece. Deseja rezar nesse altar? Vambora. Eita. Três sucessos, mas a falha é muito grande. Vai lá, amiga, de novo.
2. Não. Uma de joelhos você pede ajuda aos deuses em submissão. Sons distantes e um relâmpago são as respostas à sua prece. Uma carta de bênção e a ficha é sua. Retaliação. Quando o jogador for atingido por um ataque à distância, há uma chance de atordoar o atacante por 3 segundos. Ok. Entrada da caverna. Próximo passo de sua jornada o leva até a saída de uma caverna aos pés de uma floresta imponente. Você descobriu a saída desta área. Você dá o próximo passo da sua aventura. Curandeiro viajante. Vamos ver se ele tem alguma coisa boa. Eu preferi equipamento. Remover maldição. 200 para remover maldição. Vender itens. Posso vender o meu machadinho antigo. Não preciso comprar comida, que tá mais de 10. Então tá tudo certo. Ah! Sim, saímos de igual Platão. A fúria de uma esposa. Atravessando uma pequena cidade, você é abordado por uma mulher furiosa que grita com você da porta de casa. Você aí, você parece saber se virar. Meu marido deveria estar em casa há horas, mas ele ainda está com os amigos bebendo todo o nosso dinheiro. Eles deixaram os espólios do último trabalho deles aqui. Se você lhe der uma lição, pode pegar o que quiser. Que tal? Confronte o marido na taberna. Finalmente, alguém de bom senso. Eu adoraria trazê-lo para casa aos tapas, mas nossa vaca dragão deu cria e pode queimar a casa inteira se ficar sozinha. Você encontra o marido da mulher. Valete de areias. Você encontra o marido da mulher na taverna local. Está ocupado jogando e bebendo com os amigos. Eita, ameace ou participe do jogo dele. O que que você acha, amiga? Vamos meter a colher nesse povo. Esse povo fica fazendo besteira. Um ou dois, um ou dois. Vamos ameaçar. Eita, um sucesso para três falhas. Escolhe uma carta, amiga. Um. É. Eita, você falou um é do outro. Agora foi. Eu ouço a ameaça pior de minha esposa todos os dias da semana. Zomba ele. Vamos batalhar. Eu esqueci que você escreve o que você quer e depois escreve o número. É bom que eu teste o meu novo martelo. Eita, João. Perdi 5 de ouro. Ai, ai.
Você volta para a mulher trazendo marido. Deixo em qualquer canto e pego o que quiser dessas quinquilharias, diz ela, que lhe entrega uma bolsa. A ficha desta carta agora é sua. Anel de sobrevivência, armadura médica da Damocles. Eu vou pegar. Tô em dúvida. Vou pegar o anel da sobrevivência. Escadaria. Salões do Rei Goblin. Esse era o Goblin que eu peguei o cabelo da elfa. Aí eu peguei o cabelo da elfa pra ele. Pra missão dele. Enquanto caminhava próximo a uma árvore enorme à beira de um lago, a cabeça do Senhor Lionel aparece acima das folhas. Excelente trabalho, companheiro, declara o Sr. Lionel, olhando para a mecha de cabelo élfico e pulando para o chão. Não precisou quebrar muitos ossos para conseguir isto, não é? Não importa, é melhor eu nem saber. Ele então gira o dispositivo nas mãos para calibrá-lo. É só girar essa ponta, apertar esse botão aqui, não tenho certeza do que isso faz. Está funcionando, diz ofegante de alegria, enquanto o amuleto começa a brilhar. Girando o amuleto no ar, o Goblin conspira de alguma forma para guiá-lo a uma viagem ao acaso por colinas e rios, até que finalmente chega a um alçapão escondido pela folhagem debaixo de uma árvore antiga. Através da porta você vê uma câmara de pedra e ouve vários ruídos estranhos e mecânicos. Deve haver algumas armadilhas, não é nada. Não, nada é seguro demais para guardar os tesouros de um rei, não é? Não é? Tenho certeza de que já falei sobre isso. Agora entre lá e roube 50 peças de ouro para mim. Eu fico com o seu ouro até que você saia de lá. Nós nos encontramos do outro lado. Boa sorte. Com o pontapé, Lionel empurra pela porta do alçapão. É complicado, né, meu amigo? Podia me dar o meu ouro. E esses vasos aqui que não quebra? Que desafio difícil! Senhor Lionel imediatamente o encontra na saída e levanta seu saco de ouro antes mesmo que você perceba que ele está ali. Ele conta as moedas que você conseguiu recuperar. Não é suficiente, preciso me vingar. Volte lá e pegue o meu ouro. Volte ao labirinto. Com suspiros fortes, você volta ao labirinto de ouro e armadilhas. Ué, não entendi.
Foda. Eita ferro. Quebra vaso. Vou ter que fazer muita viagem. Senhor Lané, imediatamente levanta seu saco de ouro. Não é suficiente. Eu posso recuperar. Não é suficiente. Tá complicadinho. Eu queria fazer isso, miga, mas aí o problema é que eu quero esse token dele. Levanta seu saco de ouro, não é o suficiente. Volte lá e pegue o meu ouro. Vou tentar mais uma vez. Droga. Mas também vem pouco dinheiro nessa fase, hein, viu? Vamos lá, mais uma vez. Agora vai. Nada mal, nada mal, diz alegremente. Vou deixar isso para depois. Bom trabalho, meu garoto. Vamos sair daqui antes que o Rei Goblin descubra o que houve. Tome o seu ouro. Desculpa se está cheirando a queijo estragado. A ficha desta carta agora é sua. Viu? Peguei a ficha. Foi chato demais. Foi chato demais, mas peguei a ficha, mais importante.
canção do Minotauro Branco. O Albergue Caneca e Barril é conhecido por atrair os bardos mais talentosos de toda a região. Você chega ao local cansado de viagem, mas o entretenimento da noite local o convence a ficar próximo à lareira por um tempo. As horas passam e a clientela começa a diminuir. O bardo começa a andar pela sala, atendendo os pedidos de grupos pequenos. Ele faz uma serenata a um casal de jovens por uma quantia mínima, e então cantarola com um grupo de ferreiros num coro estridente e com um linguajar chulo para irritar os habitantes da aldeia vizinha. Ele se aproxima de você. Ora, ora, ora. O que temos aqui? Um aventureiro distinto. Não combina com nenhum conto de cavalaria sem graça, nem com um tribalismo impetuoso. O senhor tem o mérito de uma balada de sangue, heroísmo e morte. O bardo conta a fábula do Minotauro Branco, uma fera lendária com maestria em força e magia. Seu poder é tanto que destruiu todos os aventureiros, caçadores de recompensas ou mercenários que cruzam seu caminho. No fim da canção, o bardo se aproxima e sussurra em seu ouvido. O Minotauro Branco não é uma lenda. Conheci um rapaz há 2 noites que caça a fera como se fosse sua sombra. Aposto que um aventureiro como você ficaria surpreso com as histórias que ele me contou. Posso lhe contar por uma pequena quantia. Eita ferro! Vai lá, amiga! Fifty fifty! Mas um dos fifty é muito ruim. Quatro. Sucesso! Acredito que 5 de ouro parece justo. Pagar 5 de ouro para o bardo, sim. O bardo conta tudo o que sabe sobre o Minotauro Branco. A ficha desta carta agora é sua. Fuga na floresta. Seu caminho adiante o leva para dentro da floresta. Ainda não. Primeiro vamos ver se encontramos alguma coisa legal. Emboscada. Era isso que eu queria de legal. Movimentos atrás de você avisam que sua vida corre perigo. Eita, quebrou os vasos. Na cara, na cara, na cara. Ao vasculhar a área em busca de algum objeto útil, você percebe que um dos adversários está apenas fingindo de morto. Um ou dois, miga. Eu acho que um é melhor. Pra ver se eu pego espólios de batalha. Mesmo que eu tiver que lutar de novo, não tem problema.
Você tá aí? Bom, eu vou do um. Tava esperando você. Aí, tem até carta para você escolher. Um é da carta ou é do da outra? Acho que não é da carta, não. Vou esperar você falar qual opção é da carta. Mate, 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 mate. 3. Sucesso! Golpe rápido na cabeça resolve esse problema. Você termina de vasculhar a área. Cartomante lhe dá 3 cartas de ganho. Um arsenal. Capacete do explorador. 10 de comida, que estava precisando. E uma poção de vida. Ótimo. Outra emboscada. Pam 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 pam. Let's go. Eita, foi rápido. Suas mensagens demoraram um pouco a chegar, amiga, mas chegaram no final. Vamos aproximar de novo. É, fazer o quê? Essa internet. Mas vamos lá, escolhe uma carta agora. Deixa o passado para trás. Sucesso de novo! Um equipamento, martelo, martelo 35. Mas eu não quero. Mago viajante. Acho que eu tenho dinheiro. Tem essa habilidade, prata alquímica, essa habilidade. Capote do saqueador. Quando o jogador tira suprimentos, ele tira dois e escolhe um. Não é bom. Mas eu prefiro coisas melhores. Esse agasalho também é bom. Eu vou levar esse. Mas esse aqui é o quê? Ah, esse aqui é um capacete. Não quero. Quero esse daqui. Deixa eu vender o martelão. Pronto, tem bastante dinheiro.
Ah, é claro que você ia cantar essa música maravilhosa, amiga. Tem que chegar até a escadaria. Mas o agasalho e as luvas. Estranho chamar de agasalho. Tempestade de areia. Isso não é bom. Você está viajando pelo deserto quando uma tempestade de areia se aproxima. Talvez você consiga se proteger nas colinas próximas antes da tempestade chegar. Eu não vou te dar essa opção, amiga, porque, né? É bem óbvia. Corra para as colinas! Escolhe uma carta, amiga. Vamos lá. Se eu for pego pela tempestade, vai ser maravilhoso. A tempestade de areia o atinge antes de chegar a um lugar seguro. Parte do seu ouro e de suas provisões se perdem nas areias do deserto. Cartomante lhe dá duas cartas de dor. A ficha desta carta agora é sua. Pelo menos eu tenho a ficha da carta. Perdi um comida. 30% de ouro. Eita, se for meu ouro. É muito bom correr para as colinas. Outra moça. Enquanto cruzava uma clareira da floresta, você encontra uma camponesa. Saudações, estrangeiro. O inverno está muito severo para minha família este ano. Na floresta atrás dela, você detecta um movimento. Em troca de um pouco de comida, eu conto tudo sobre essas terras. E aí, miga? O que você acha? Eu não tenho problema com comida porque eu consigo ficar vivo. Então, podia dar 5 de comida mesmo. Que você acha? Que você acha?
Fale comigo, miga. Três. Temos que ser generosos com as pessoas. A mulher pega a comida com avidez, dando depois a algumas crianças que aparecem da floresta com as mãos estendidas. Você nos deu comida para sobreviver ao inverno estrangeiro. Ela pega um saco de trás de um arbusto. Isso era do meu falecido marido. Por favor, aceite como agradecimento. A ficha desta carta agora é sua. Mamassa! Não preciso da massa. Enquanto as crianças comem, a mulher fala algum tempo sobre o que viu e ouviu recentemente. Eita, ela liberou as cartas da frente. Aí sim. Calma, amiga, tem que ter paciência com essa internet brasileira. Let's go, caridade. Você encontra um sacerdote que viaja pela estrada. Ele pede comida para alimentar os órfãos. Os deuses admiram os que ajudam os menos afortunados. Mais comida! Uma decisão digna, exclama ele. Quantos pequeninos presenciarão o nascer do próximo verão graças à sua generosidade? Só tem um de comida. Ele olha para suas ofertas por um momento e suspira. Cada grão vale muito, é claro, mas as crianças precisarão de mais do que isso para sobreviver ao inverno. Deixe-me ver se tem alguma coisa para recompensar tamanha generosidade. Vamos lá, amiga. Pode escolher. Três. Ei, ótima escolha! Ah, exclama o sacerdote ao tirar um velho anel encardido da bolsa. Eu pedirei às crianças para polir este anel para você. Até lá eu o abençoo. Cartomante lhe dá uma carta de ganho. A ficha dessa carta agora é sua. Sangue tóxico. Golpes contra o jogador podem envenenar o atacante. Ganhamos o token! Vamos continuar. Conselho Branco 2. Um dia, passando por uma floresta, você se deparar com um grupo de bandidos à beira da estrada. Ao se aproximar, eles se movem para bloquear seu caminho. Cartomante lhe dá duas cartas de monstro.
Eita, um 6 de areias. Passe metade do seu ouro forasteiro. Se quiser passar pela floresta, o Conselho Branco exige de um pagamento. Não! Conselho Branco não aprova mercenários armados andando por aí suas terras, diz um homem com seus capangas em volta. Oito pessoas! Vamos que eu tenho bagulho que explode. Eita, João! Tem armadilha aqui em tudo quanto é canto. Eita caramba, tem armadilha. Perdi metade da vida. Perdi metade da vida e tô sem comida. Ao se aproximar de um dos homens caídos, ele diz com dificuldade: "Você vai se arrepender disso, você pagará." E silencia-se. Você percebe alguém encapuzado de pé nas sombras da floresta. Ele acena e um portal mágico aparece. Passando pelo portal, ele desaparece rapidamente. Você olha em volta, mas não há nenhum vestígio de luta. A ficha desta carta agora é sua. Pronto, escadaria. Vai ser difícil. Sem comida vai ser difícil. Loja! Vou poder comprar comida. Muita sorte. Eita, mais 30 é fogo. Deixa eu ver se tem alguma coisa para vender. Essa massa que tem pra comprar, contrato mercenário, armadura furiosa, presa gélida não, é um da reflexão não, vou comprar só comida então. Acabem com os homens rato. Todas as terras do reino foram invadidas por homens ratos. Mercadores das minhas terras são atacados nas estradas, assim como qualquer outro viajante como você. Meus guardas são necessários aqui comigo, mas se eu tivesse 50 peças de ouro, contrataria um exército mercenário para encontrar os ninhos e acabar com eles. É, Duque, a gente não tem dinheiro. Eu entendo que contribuir para o bem maior possa ser incomum para pessoas como você, mas eu peço que você volte imediatamente se mudar de ideia. Oh, queria esse token. Ambush.
Notice Go! Moleza! Aproxime-se com Rotelli Matthews. Vamos lá, amiga. Quero sucesso. Vamos. Escolhe uma carta. Dois. Sucesso! Contrato mercenário. Uma vez por combate, aparece um objetivo para ativar uma que faz cair ouro de todos os golpes certeiros. Beleza. Ainda 15 de ouro. Ainda não é o suficiente. Parque do Diabo. Um dia, bem na hora que as sombras começam a se alongar, você chega em uma cidade onde há um circo ambulante. Coisas estranhas, cheiros estranhos passam por você enquanto adentra o terreno entre tendas e barracas que um dia foram coloridas, mas agora estão esmaecidas e manchadas de sujeira. Camponeses e nobres vagam pelas ruas e becos, espantados com tudo aquilo, maravilhados mesmo. Mas há algo naquele lugar que entorpece seus sentidos e por um momento você esquece sua missão, esquece até o caminho que o levou até lá. Eita, sucesso maior e falha maior. Né? Seria muito melhor ter me contratado e eu batia nos bichos tudo. Agora vamos, deixa pra lá. Vai, amiga, escolhe novamente as cartas. Três. Vamos lá. Eita! Pressentindo uma maldade inerente àquele lugar, você se vira e volta à cidade, mas você se perde mesmo assim e vai parar ainda mais para dentro da multidão. Os mistérios do parque o esperam. Eita, de novo. Vamos lá, amiga. Ainda dá para se salvar. Essa minha amiga é muito chique, fala várias línguas. Dois. Eita, caramba! O lamento de uma flauta o atrai até um homem sentado à frente de um cesto de vime. Você observa a cabeça de uma serpente imensa se levantar com a língua bifurcada, agitando-se no ar. De repente, a cobra se vira para você e o ataca. Você reage instintivamente, acertando a criatura na cabeça. O corpo sem vida cai no chão e o homem salta para trás. Assassino, gritou o homem. Maldito! Uma multidão se aglomera e o homem continua a gritar e você vai embora antes que comece a confusão. Tire uma carta de maldição. Eita, anéis infectados. Ao entrar numa nova área, o jogador recebe 5 de dano para cada anel que tiver. Algum tempo depois, você se encontra à beira da floresta com o som de multidão atrás de você. O dia apenas começando, mas que dia! Ao olhar para trás, você só vê ruínas de uma cidadela abandonada já há muito tempo. É, não pegamos o token.
Alícia no submundo. Ao tentar descobrir seu portal, você entrou. Essa aqui eu já li hoje. Muita coisa. Pagar 3 de ouro. Vamos lá, escolhe um bom agora dessa vez. Precisamos desse token vermelhozinho. Vambora. Não foi. De novo, até acertar. Se a gente acertar bonitinho, dava pra. Como é que fala? Voltar lá no naquele duque e pagar os 50. Um de novo. Quase. Última chance pra voltar lá no duque. Dois. Não vai dar para voltar no Duque hoje. Mas vamos lá. Continuando, a gente tem que acertar, amiga. Vamos lá. Não pode desistir. Aqui nós não desistimos. Eu sei que dá uma raiva, mas a gente tem que conseguir. Dois de novo. Ara um. Vambora. Um, Naro 3. Vambora, vambora. Vambora, vambora, amiga. Dois. Não, era o quatro. Ai, que dificuldade.
Quase, agora dois. Vambora. Vamos, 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 vamos. De novo. Não. Ganhei o achievement. Muito, muito azarado. Vamos lá. Você quer que essa seja a última? Eu fico spamando um até a gente acertar? É um de quatro de acerto, sim. Isso, vou spamar um então. Aí uma hora vai. Pronto! Vou dar o meu artefato para ela. Você carrega um artefato. Você entrega um artefato para mim, que ela parece bastante surpresa. Certo. Creio que agora tenho que dizer tudo o que sei sobre o submundo. A voz suave da mística é substituída por um sotaque bastante rural. Aparentemente insegura de suas palavras, ela começa a falar: "Submundo é um lugar místico. Olhe, a mística verdadeira só me paga para cuidar dos cavalos. Estou apenas no lugar dela. Há alguns dias, ela estava toda estranha, falando alguma coisa sobre os portais para o submundo, dizendo que precisava investigar a respeito. Isso foi há 2 dias e estou começando a me preocupar. Pode procurar o forasteiro. Ofereça para procurar a moça. Você se aventura pela floresta atrás da caravana da mística e logo passa por um portal como aquele que viu no sacrifício da aldeia. E ao se aproximar do portal, uma voz poderosa ecoa de dentro como uma gargalhada sombria. Finalmente, um visitante ao meu domínio. Você é arrastado para o portal. Pam. Eita caramba, é muita gente. Assim que você é jogado para o outro lado, você grita à procura da mística de San Revier. A mística está morta, responde a voz. Ela chegou aqui sem saber nada sobre o nosso poder. A alma dela alimentou meus súditos e a mim, e a sua também vai. Vambora! Tan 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 tan. É muito bicho.
Com o último demônio derrotado, a voz ressoa mais uma vez. Você venceu desta vez, mas minha força está crescendo e eu tomarei toda a terra. Você não pode me impedir. A ficha desta carta agora é sua. Não tenho dinheiro. Vamos continuar. Pam, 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 pam. Estamos todos preparados. Curandeiro. Curandeiro vende alguma coisa, não lembro. Ele cura ferimentos, remove maldições e vende itens. Tem nada para vender. Comprar comida. Não, vou guardar meu dinheiro. Dormir na floresta nunca é uma boa coisa. Enquanto dormia na floresta, alguém o sacode e o chama pelo nome. Você vê vagamente um fantasma de outro humano correndo em sua direção. Você levanta rapidamente de arma em punho. O fantasma para abruptamente com as mãos, sinalizando que vem em paz. A voz é fraca e distante. Você já me esqueceu? Será que este lugar já o corrompeu tanto assim? Um ou dois, miga? Um ou dois? Vamos escolher, vamos escolher. Dois. Eu não deveria estar aqui. Temo que os seus servos já saibam onde estou. Por favor, por um breve momento, os olhos pálidos dele parecem familiares. Por favor, volte logo para casa. O fantasma desaparece no piscar de olhos. Aos seus pés há um saco de comida. O cartomante lhe dá uma carta de comida. A ficha desta carta agora é sua. Três de comida. Meu machado solta fogo de artifício, mas ele também é sagrado. Aí eu acho que talvez afetasse ele, não sei. Herói de Embertown. Você encontra um aventureiro ferido cuja armadura ensanguentada indica combate recente. Pergunte-lhe sobre seus problemas. Eu persegui um grupo de bandidos que atacou minha aldeia de Embertown. Consegui abater algum deles na emboscada, mas acho que não conseguirei alcançar os outros. Se você tem alguma honra, você encontrará esses chacais e os fará pagar. Herói de Embertown. Caça homens, rato. Você encontra um grupo de homens rato caçadores. Prepare-se para se defender. O cartomante lhe dá uma carta de carta monstro. Seis pragas. Tá.
Bum! Você suspira ao perceber que não encontrará nada nos corpos. Se ao menos houvesse outra maneira de impedir essa praga de homens-ratos, talvez pagar para alguém cuidar deles. Ah, então o Duque vai cuidar deles. Empréstimo. Ih, já não tem dinheiro. No mercado atribulado, você é abordado por um comerciante à beira de perder sua loja. Se você me emprestar o ouro que preciso para salvar minha loja, devolverei um dia com juros. 10 de ouro. O comerciante aceita o seu ouro com profunda gratidão e diz: você não vai se arrepender. A ficha desta carta agora é sua. Troco em ouro. Olha, depois de 10 passos, o jogador tira 3 cartas de ouro. Ambush. Eita, bugou tudo! Jogo antigo é uma beleza, bugou tudo! Ai, ai! Escolhe uma carta, amiga! Você não tá cansada de escolher carta, não, né? Você acha legal? É bom que é como se você estivesse jogando comigo. Sucesso! Arsenal. Pesa Delta, já tenho. Acho que eu vou pegar a corrente da fúria. Três suprimentos. Um de suprimentos. Herói de Embertown. Você alcançou os saqueadores de Embertown. Ele grita: abaixe as armas, aventureiros, e nós dividiremos o espólio com vocês. Eu vou recusar porque é óbvio de recusar. Se ele diz para pedir piedades aos deuses, por você não terá nenhuma. O cartomante lhe dá uma carta de monstro. Eita ferro! Tá saindo bandido do chão! Pam, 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 pam.
Você verifica com cuidado os bolsos dos ladrões. Cartomante lhe dá três cartas de ganho: 5 de vida máxima, 20 de ouro, 25 de ouro. Depois disso, você volta e conta o seu sucesso ao herói de Embertown. Ele pede para que você se aproxime. Em silêncio, ele lhe entrega um anel de joias e morre em seguida. Você guarda o anel para identificá-lo mais tarde. Enterra o corpo do campeão. A ficha desta carta agora é sua. Caça os homens rato. Pam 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 pam. Nobre negociante. Pelas ruas de Stigal, o nobre se aproxima numa carruagem. Ele o vê e vem em sua direção. Saudações, sou colecionador de armas raras e a sua me chamou a atenção. Por quanto de ouro me venderia? Ih, rapaz. Vou recusar. Não tenho arma pra trocar por essa. Que pena, mas a culpa é minha, acredito, por achar que você fosse camponês bom de barganha. Ele se afasta. Uma pena. Rei de Areias. Pam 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 pam. Bora, hora do show. Eita, caiu um negócio do céu, tá caindo bomba. João, que roubado! Não. O de gelo era presa gélida, só que foi na outra campanha. A gente começou uma nova campanha, entende? Naquela hora que eu fui no banheiro, a gente começou, terminou e começou outra campanha, que é essa agora. Aí, por exemplo, eu tô pegando essas cartas novas.
Aí na próxima campanha vai ser outras cartas, outro desafio, outra pessoa para matar. Quanta recompensa! É, amiga, 2 horas a gente vai parar por aqui. Senão fica muito tempo. Fico muito feliz com a sua presença. Muito obrigado pela sua companhia, pelas suas escolhas. E até a próxima vez. Deixa eu ver aqui. Uf, beijos, beijos.